Olá, muito bom dia. Estamos aqui então para falar sobre suplementação mineral específica para cada espécie animal. O médico veterinário da Matsuda, Marco Antônio Finardi, está aqui ao meu lado. Marco, muito bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Suelen. Bom dia também aos amigos que nos acompanham pelo Bom Dia Produtor. Bom, por que razão o animal deve receber suplementação de minerais, Marco? Bom, Suelen, a gente tem que lembrar sempre que os minerais, eles exercem diversas funções dentro do organismo animal, né? Nós poderíamos citar algumas aqui, como por exemplo as funções estruturais, ou seja, como componentes para a formação de ossos, para a formação de músculos também, para que a gente tenha aí a formação de algumas enzimas, alguns hormônios, esses minerais também serão exigidos, para que a gente tenha eficiência imunológica, para que haja a produção de anticorpos também se exigem minerais, para que a gente tenha também eficiência reprodutiva, ou seja, desenvolvimento do sistema reprodutivo, bem como produção também das células reprodutivas, isso exige minerais, e também aí para que a gente tenha todas as outras funções, como por exemplo, contrações musculares, isso exige minerais, regulação de eletrólitos ou regulação hídrica, entrada e saída de água dentro das células, também a exigência de minerais. Ou seja, os minerais estão envolvidos em todas as funções ou na maioria das funções existentes dentro do organismo animal, só que o organismo ele não consegue produzir esses minerais. Por isso é importante que se faça o fornecimento. E o fornecimento ele é feito através de qualquer alimento que o animal ingere. Só que o que acontece? Na grande maioria dos alimentos que são fornecidos aos animais, são alimentos que apresentam pouca quantidade de minerais. E em algumas situações existem o tipo de apresentação existente ou de existente desse mineral ou desses minerais no alimento inviabilizam ou impossibilitam o aproveitamento pelo organismo animal. Um exemplo disso é o cálcio existente em forragens ou em pastagens de braquiário midícola, porque devido ao braquiário midícola apresentar um alto teor de ácido oxálico, esse ácido ele se liga ao cálcio, formando um quelato chamado oxalato de cálcio, e esse oxalato, ele quando é ingerido pelo animal, o animal não tem a capacidade de fazer a quebra e a liberação desse cálcio, ou seja, não aproveita esse cálcio vindo dessa forragem. Nessa situação, se não é feito fornecimento de outra fonte de cálcio, o animal pode entrar num quadro de deficiência. Por isso, então, é sempre importante o produtor ter em mente que a suplementação mineral ela é essencial, é necessária para que a gente tenha, no contexto geral da nutrição, realmente um balanceamento completo e isso favoreça uma boa produtividade aos animais. É possível trabalhar com o mesmo suplemento mineral para espécies, diferentes? Na verdade, não existe como a gente trabalhar com o mesmo produto para diversas espécies. Haja vista que cada espécie animal apresenta uma característica própria e também apresenta um nível de exigência diferenciado. A gente tem que lembrar que os minerais que são exigidos entre as espécies são os mesmos, mas as quantidades elas se diferenciam. Um exemplo disso é a quantidade exigida de cobre entre os ovinos e os bovinos. A tolerância de um ovino é 1/4 da tolerância de um bovino. Ou seja, um produto formulado para ovinos, ele apresentará uma baixa quantidade de cobre se for fornecido aos bovinos. Agora, o inverso também é complicado. Por quê? Um suplemento mineral formulado para os bovinos, quando é fornecido aos ovinos, terá uma grande quantidade. Ou seja, uma quantidade de cobre em excesso para os ovinos, que pode causar também, a médio e longo prazo, até um quadro de intoxicação. Então, não existe como se trabalhar com o mesmo suplemento mineral para diversas espécies. Haja vista que as necessidades elas são diferenciadas e devem ser respeitadas, para que, através de um balanço total, a gente consiga alta produtividade. A partir do momento também que a gente trabalha com um produto que não tem um balanço apropriado de minerais, o excesso de um mineral pode inibir a absorção de outro. E, em consequência disso, isso também diminui a eficiência produtiva dos animais. Então, é sempre importante o produtor tomar cuidado quando adquire um suplemento mineral. É importante que ele trabalhe com empresas idôneas, empresas essas que tenham aí um corpo técnico apropriado para balancear essas formulações, de modo então a ter níveis adequados dentro de cada formulação específica de todos os minerais, de modo a melhorar a eficiência dos mesmos. O que torna um produto específico para cada espécie, Marco? Bom, Sueli, o que torna um produto específico para cada espécie, sem sombra de dúvida, é o seu balanceamento. Através do balanceamento da formulação mineral, tem que ser respeitada a necessidade dos animais, as exigências, bem como as características.
para que dessa maneira, então, esse produto seja específico. Outro ponto muito importante também é lembrar do hábito alimentar desses animais. Haja visto que existem diferenças entre as espécies e isso também deve ser levado em consideração para favorecer um consumo apropriado. Como, por exemplo, a gente tem os ovinos que são animais extremamente seletivos. Se a gente não trabalhar com um produto que tem uma palatabilidade apropriada para essa espécie animal, isso pode comprometer o consumo. Tá? Um outro exemplo seria dentro da bovinocultura de corte, ou mesmo bovinocultura de leite. As características conforme a categoria, onde a gente tem que lembrar que os bezerros, quanto mais novos são, menos tem o quê? Um apetite por alimentos salgados. Então a gente tem que trabalhar sempre com uma característica muito próxima daquele alimento que ele comumente está acostumado, que seria o leite, e de maneira então a fornecer um suplemento mais adocicado, de modo então a favorecer o seu consumo. Todas essas características elas devem ser sempre levadas em consideração. Um outro ponto ainda muito importante perante a suplementação mineral, perante a formulação também, quais são as matérias-primas que são empregadas, adotadas. A gente tem que lembrar que no mercado existe uma diversidade de apresentações desses minerais, onde algumas delas apresentam alta biodisponibilidade, ou seja, alta capacidade do animal absorver esses minerais, e algumas outras nem, não tão boas, como uma média absorção ou uma baixa biodisponibilidade. Tudo isso também vai influir em relação à mineralização dos animais. Quanto melhor é a fonte, quanto melhor é a biodisponibilidade da fonte de mineral, melhor vai ser a capacidade de realmente atender a necessidade desses animais. Então isso tem que ser avaliado também, não só se avaliar quanto tem de cada elemento mineral, mas se avaliar qual é a fonte empregada, para que dessa maneira a gente consiga realmente ser eficiente na suplementação desses animais. Existe alguma situação em que a suplementação inespecífica pode causar risco aos animais? Você já citou o exemplo do cobre, mas existem mais situações, Marcos? Sem sombra de dúvida, Suelen. A gente tem que tomar muito cuidado, porque em algumas situações a gente trabalha com outros componentes também dentro da suplementação mineral. Um exemplo seria também a ureia. E nessas situações, quando a gente trabalha com esse produto de maneira inespecífica ou trabalhando com categorias ou espécies diferenciadas, isso também pode trazer um risco de intoxicação. Um exemplo também seria aí a gente trabalhar com esse produto para os equinos, fornecendo esse produto para os equinos. A gente tem que lembrar sempre que a gente não tem enzima urease nos equinos e isso pode trazer um risco aos animais. Então a gente tem que tomar muito cuidado, sempre avaliar as formulações, seguir a risca, as recomendações, para que dessa maneira a gente tenha eficiência e não tenha risco nenhum aos animais. E por que existe a necessidade de ter produtos para cria, recria e engorda dentro da mesma espécie? Porque dentro da mesma espécie, dependendo da fase do animal, eles vão apresentar também exigências diferenciadas. Onde a gente tem, por exemplo, a categoria de cria sendo a categoria mais exigente dentro da bovinocultura de corte. Uma vez que esses animais eles exigem minerais para manutenção da sua condição corporal, para produção de leite, para reprodução, sendo que isso é diferencial, como por exemplo para a categoria de cria, onde esse animal ele necessitará de minerais somente para manutenção de condição corporal e ganho de condição corporal. Não vai se reproduzir e também não vai, por exemplo, produzir leite. E a categoria de recria seria uma categoria intermediária, onde esse animal vai precisar de nutrientes para crescer, para ganhar condição corporal e, posteriormente, dependendo da situação, até se reproduzir. Então, a gente tem que tomar muito cuidado, trabalhar com produtos apropriados, exatamente para a gente ter todo esse cuidado perante a suplementação e atender a exigência. A partir do momento que a gente usa produtos não específicos, a gente tem uma grande chance de não suplementar corretamente os animais e isso se tornar um limitante para a produção. Muito bem, então está aí informações extremamente importantes sobre suplementação mineral específica para cada espécie animal. Você que nos acompanhou, você que ficou com alguma dúvida, é só entrar em contato. Muito obrigada, Marco, pelas suas informações, pela sua participação. Obrigado a você, Suelen. Obrigado também ao Fabiano pela oportunidade e aos amigos que nos acompanharam. O Matsu está aqui sempre à disposição dos senhores. Qualquer dúvida ou esclarecimento, fiquem à vontade, entrem em contato conosco. Nós estamos aqui realmente para auxiliá-los. Um ótimo dia a todos, um forte abraço e até a próxima. Tenham todos um ótimo dia, obrigada pela companhia, até a nossa próxima participação. E é com você, Fabiano. Obrigado, senhor.